Já parou o motor? Já está a trabalhar. Clube de Vela da Torreira. Será que aquela posição. Não, agora só. Oh, comandante, é isso, é cá. Desastrás. Bicicletas e tudo. Pá. Isso é uma maravilha. Ao contrário. Ok, boa viagem, pá. Olha, a Universidade de Aveiro ainda tem 300. O carro está lá, foi precisamente. Muitas pessoas que criticam, mas quando vão às nossas casas comem muita batata. É. Elas não gostam deste descascar. Uma carne de vaca ou de porco, apesar da feira, só se fazia deste festa. Ó, Sr. António, sou uma pessoa amiga, mas nunca mais me traga amigos destes. Não, nós passamos ali também os bons momentos. Muitas vezes nem que não se pesque. Oh. Quando a gente vai, ele nunca pede comprimidos quando vai. Está bem disposto e tal. Pai, isso é que interessa. Recebeu o frito para batizar. Ora bem, a reconstrução que ele fez da Igreja da Gafanha, dou-lhes parabéns, porque é igual à igreja que eu conheci quando era pequenino. Vamos para a esplanada. Também queres ir fumar um cigarrito? Já funciona. Estou a dizer bem. Eu agora quero ver a água, está quase a chegar. Já que está a água. A esplanada é ali. Sampaio, 8 de setembro de 2013. Pois, pelo menos os gajos eram ganhados com os chiclitos para se puxar com a cabeça do gajo. Aqui há 30 anos. Thank you.
Thank you.
Eu já posso. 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 Eu já posso.